Olá! A beleza espetacular de alguns animais que nos cercam na natureza. O reino animal é amplo e consegue abraçar uma infinita coleção de habilidades e características marcantes, mas alguns deles se destacam por uma beleza rara e excêntrica. Confira alguns deles. Preparei uma lista com 8 animais e aves que encantam nosso planeta. Mas antes, já deixa seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Tigre de Bengala branco. Alguns animais se destacam pela soma de cores em seus pelos ou penas, mas o tigre de Bengala branco chama a atenção por sua pelagem preta e branca, digna de capa de livro. Há quem o chame de o maior felino que já andou sobre a terra. O fato é que o tigre de Bengala é um animal exuberante e poderoso, que costuma encher os olhos de quem o vê, também conhecido como tigre indiano. É uma das 6 subespécies de tigre restantes, sendo atualmente a maior delas. Vamos ouvir o som desse belo felino. Tucano de bico arco-íris. Eles são criaturas muito belas. Muda de penas ocorre uma vez por ano. Ele tem pés azuis e penas vermelhas na ponta de sua cauda. O bico é principalmente verde com uma ponta vermelha e os lados de laranja. São animais que se destacam por apresentarem um bico grande e colorido. Trata-se de uma ave de plumagem preta que contrasta com amarelo brilhante no peito. Possui um bico multicolorido de aproximadamente 16 centímetros de comprimento. Vamos ouvir o som do tucano. Raposa do Ártico branca. As raposas do Ártico têm uma linda pelagem branca, por vezes acinzentada, que funciona como uma eficaz camuflagem nas paisagens invernosas. As tonalidades naturais do pelo permitem que esse animal se misture com a tundra de constante neve e gelo. A cor da raposa do Ártico muda para se adaptar ao seu ambiente. Durante o inverno, as peles da raposa são brancas para se misturar discretamente à neve, enquanto no verão as peles se transformam em cinza ou marrom. Vamos ouvir o som da raposa. Flamingo. Na lagoa vivem muitos flamingos de cor rosada, lindos, mas eles nascem bem branquinhos. A tonalidade rosa é conseguida apenas na idade adulta, depois deles terem se alimentado com muitos camarões minúsculos e bem vermelhos. As aves da família dos flamingos são grandes em todas as espécies. A fêmea é um pouco menor. São aquáticas
com o pescoço e as pernas longas, as asas grandes e a cauda curta. 6 espécies de flamingo habitam grandes lagos salinos ou alcalinos, pântanos ou lagoas rasas em todo o mundo, nas Américas, África, Europa e Ásia. Os bandos de aves gregárias costumam atingir milhares de indivíduos. Vamos ouvir o som dessas aves lindas. Coruja do Ártico. A plumagem branquinha da coruja do Ártico ou coruja das neves evidencia suas origens árticas, com seus olhos amarelos, penas brancas e admirável envergadura. Essa espécie de pássaro nunca deixa de despertar a imaginação. As corujas das neves adoram invernos e podem passar as noites com neves sentadinhas sem hesitação nenhuma. Suas pernas e seus pés são cobertos por penas grossas que lhes oferecem um isolamento adequado do frio extremo do clima ártico. Além disso, elas têm solas, como se fosse uma almofadinha grossa nos pés, permitindo que caminhem facilmente na neve. Essas almofadinhas e penas servem como sapatos para proteger esses pássaros de afundarem na neve. Essas corujas possuem muitas penas, que funcionam para mantê-las quentinhas na neve. Estes são alguns fatos sobre a coruja das neves, que as tornam ainda mais fascinantes. Vamos ouvir o som da coruja do Ártico. Peixe palhaço é um dos peixes mais lindos do planeta. A sua cor laranja brilhante, com listras brancas e pretas ao longo do corpo, os tornam peixes facilmente reconhecidos e elegantes. Sem contar que sua relação simbiótica com as anêmonas do mar é realmente especial. Ele se esconde do perigo e dorme no meio dos tentáculos venenosos da anêmona. Às vezes chega mesmo a roubar alimento da boca de sua protetora, embora também traga comida para um lugar onde ela alcance. O peixe palhaço tem uma camada de muco em sua pele que o deixa imune ao veneno da anêmona, e ele utiliza essa vantagem para se proteger de predadores. Vamos ouvir o som do fundo do mar do peixe palhaço. Arara vermelha. A arara vermelha é uma ave muito exuberante e bonita, graças à sua coloração e tamanho, chegando a medir 90 cm de altura e podendo pesar até 1,5 kg. Chama a atenção com sua plumagem vermelha na cabeça, pescoço e rabo, exceto pela sua ponta, que é azul. Tem o rosto com uma coloração branca e suas asas têm tons das cores verde e azul. Vamos ouvir o som da arara vermelha.
Esta ave tem classe em todas as suas formas, pois é uma espécie monogâmica, cujo ritual anterior ao acasalamento é como uma dança na água. Sua beleza física impressiona, especialmente quando abre as asas para levantar o voo. Vamos ouvir o som do cisne. E esse, pessoal, foi o vídeo de alguns dos animais que encantam o nosso planeta. Não se esqueça, curta, comenta e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Deus abençoe a todos, até o próximo vídeo.